essa voz, o destino é doutor, é Luiz, é João Agripino. Senador, positivo para senadores, Aloysio Campos e João Agripino. Estudantes, trabalhadores, donas da casa, voto incerto pelo bem do povo. O futuro da Paraíba dependerá do seu voto. Para senadores, João Agripino e Aloysio Campos. Senador, João Agripino, senador, Aloysio Campos.